Olá, pessoal. Hoje nós vamos fazer um ponchinho para a idade de 1 a 2 anos. Eu vou usar o fio folia na cor chiclete. O número dele é 9208. E para fazer a golinha, eu optei por um fio contrastante, né? Eu vou usar o de primeira na cor 01896. E agulha 4,5 milímetros. Então, vamos lá. Para esse tamanho, eu vou precisar de 44 a 45 centímetros. Então, eu vou iniciar com 64 correntinhas. Mas vocês podem fazer em qualquer tamanho. É só medir a cabeça da criança ou do adulto, para quem vocês forem fazer o poncho, e colocar assim sempre uns 2 centímetros a mais, né? Para que ele passe pela cabeça com uma folga, não assim muito justo. Então, vamos lá, 64 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E já vou levar fechadinho, como eu já ensinei nos outros vídeos, né? Para ficar mais fácil. Lá em cima não ficar torcidinho. Então, paramos em 10, aí eu continuo. 11, 12, 13. E vou assim até o número de correntinhas que eu preciso. No meu caso, 64. Minhas 64 correntinhas feitas. Vou fechar com um ponto baixíssimo. Subo com uma correntinha. E vou percorrer essa carreira toda em ponto baixo. Assim. Dessa maneira, somente em pontos baixos. Vou fazer a minha aqui e volto depois com vocês. Terminei a minha carreira em pontos baixos, subo com 3 correntinhas no mesmo espaço, um ponto alto, 2 correntinhas. E mais 2 pontos altos no mesmo espaço. Assim, nós formamos o nosso primeiro lequinho dos aumentos. Agora, eu vou percorrer com 31 pontos altos. Por que 31? Porque no meu caso, eu coloquei 64 pontos. Desses 64, eu diminuo 2, que é para os 2 lequinhos dos pontos. Restam 62. 62 dividido por 2, 31, que são as laterais, que tem que ser números iguais, né? 31 pontos para cada lado. Essa divisão que vocês têm que fazer se forem colocar um número de correntinhas diferente das minhas, né? Então, vamos lá. No meu caso aqui, 31 pontos altos. Dois, três, quatro, e assim eu vou até completar os 31 pontos. 31 pontos altos finalizados. Agora nós vamos fazer o outro cantinho. Observe. Então, são 2 pontos altos. Duas correntinhas e 2 pontos altos. Nosso segundo cantinho de aumento do poncho pronto. Agora, eu vou ter que percorrer com 31 pontos altos aqui para ficar as duas laterais igualzinha. Vão sempre contando, tá, gente? Que é importante. Se pular algum ponto, aí depois no final ele fica torto, né? Três, e assim eu vou até o final da carreira. Carreira terminada, eu vou fechar com um ponto baixíssimo na terceira correntinha que nós subimos. Caminho com ponto baixíssimo
até o meio do nosso lequinho, assim, onde aqui nós vamos fazer nosso outro aumento. Então, subo com três correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Nossos aumentos. Esse poncho vai ser o mesmo ponto do poncho fácil que eu já mostrei para vocês. Só que eu acrescentei mais um detalhezinho nele, que é para vocês ficarem com mais um pontinho diferente aí, para ir criando dificuldade aos poucos, né? Então, vamos lá. Cinco correntinhas. Pulo três correntinhas na quarta. Um ponto baixo, cinco correntinhas, pulo três correntinhas, um ponto baixo, cinco correntinhas, pulo três da base, um ponto baixo. Assim, nós vamos caminhando assim até o outro lequinho. Chegamos aqui no último elo para entrar dentro do nosso lequinho. Eu faço cinco correntinhas, pulo os três pontinhos de base, entro com um ponto alto dentro do lequinho e faço o meu outro aumento. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Assim. E continuo com cinco correntinhas. Pulo três pontos de base, um ponto baixo. Cinco correntinhas. Pulo três, um ponto baixo. Vai ficando assim. Aqui, um detalhe muito importante para fazer esse ponto que vocês têm que saber. Eu fiquei, aqui tem um lequinho, né? Eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove argolinhas, né? Para fazer esse ponto, eu tenho que ficar com um número ímpar de argolinhas, tá? Então, vocês observem bem isso se vocês forem mudar a quantidade de ponto. Nessa quantidade aqui dá certinho, tá? Então, eu fiquei com nove aqui, eu tenho que fazer nove desse lado, tá bom? Então, vamos lá. Continuar fazendo as nossas argolinhas até chegar no outro cantinho. Três, quatro, cinco. Pulo três, um ponto baixo. Vamos fazer assim e eu já volto. Cheguei aqui na minha última argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco. Fecho com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Fiquei com nove argolinhas de cada lado. Caminho aqui até o meio do lequinho com ponto baixíssimo e faço meu outro aumento. Assim. Agora eu faço cinco correntinhas, e agora nós vamos mudar um pouquinho o ponto. Ele vai ser composto de duas carreiras, uma só de argolinhas e uma igual à que eu vou fazer agora para vocês. Então, eu tenho cinco correntinhas aqui, né? Eu vou na do meio, eu pulo duas e vou nessa do meio. Uma laçada na agulha. Vou aqui na do meio e faço quatro pontos altos aqui dentro dessa correntinha.
quatro pontos altos, todos dentro de uma mesma correntinha. Agora, eu dou uma puxadinha assim na laçada para não escapar. Volto aqui no primeiro ponto dos quatro que eu fiz. Pego ele pontinho aqui nas duas laçadinhas. Torno a pegar essa laçadinha que eu soltei, ajusto. Observem, com esse dedo eu coloco aqui atrás, olha, do ponto, para que ele fique. Ele vai ficar uma bolinha, tá? Então eu coloco ele aqui para ele já curvar. Puxo, faço um pontinho baixíssimo para prender. E assim tá feita a nossa bolinha. Só que agora eu vou fazer mais um detalhezinho. Eu vou voltar aqui atrás, olha, puxar e fazer um pontinho para ele ficar curvadinho. Aí eu continuo, cinco correntinhas. Aqui na próxima, na correntinha do meio também, eu faço um ponto baixo. Cinco correntinhas. Agora, eu vou fazer a nossa bolinha. Já que a cor é chiclete, né, gente? Vamos fazer umas bolinhas. Então, eu pulo duas correntinhas na do meio. Eu vou fazer quatro pontos altos. Três. Quatro. Puxo um pouquinho a laçadinha para ela não escapar. Volto aqui no nosso primeiro ponto alto. Pego aqui, olha, as duas laçadinhas. Pego aquela que eu deixei, já ajeito meu dedo aqui atrás, puxo e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, eu volto aqui por trás da bolinha, pego a minha laçada e fecho, tá? Cinco correntinhas. Um ponto baixo no próximo espaço. Olha que bonitinho. Vai ficando umas bolinhas. Tá vendo? Então, vai ser composto dessas duas carreiras só. Uma só de argola e uma de argola com as bolinhas, né? Vamos lá mais uma vez para ficar bem explicadinho. Então, aqui eu já prendi com ponto baixíssimo, agora é a vez de fazer a bolinha. Duas, três, quatro, cinco. Vou lá na nossa correntinha do meio e faço quatro pontos altos. Tudo na mesma correntinha. Levanto um pouquinho a laçadinha, volto aqui na minha primeira, pego ali a argolinha que eu deixei, seguro com o meu dedo aqui e puxo. Um ponto baixíssimo para travar. Volto aqui atrás, olha, meu fio tá aqui, ó. Eu volto aqui atrás. Pego meu fio, viro aqui para frente e tiro as duas laçadinhas da agulha. E aí, eu continuo. Duas, três, quatro, cinco. Um ponto baixo na correntinha do meio do próximo arco. Tá bom, gente? E vamos caminhando assim. Até o próximo lequinho, eu volto com vocês.